Olá pessoal, bom dia a todos. Estamos com muito carinho iniciando mais um programa Rádio Comunidade. Todos os sábados, neste horário, nós temos um espaço aqui para as nossas entidades, para a divulgação dos projetos, para falar um pouco sobre aquilo que as nossas entidades de Ampere também da região, porque de vez em quando vem pessoal também da região, vem da Bela Vista da Caroba, do Pinhal de São Bento, de Manfrinópolis, de Salgado Filho, não é? A gente sempre traz o pessoal aqui para falar um pouco, né, para os nossos ouvintes e aqueles que nos assistem também através da live nesta manhã de sábado, hoje dia 31 de agosto, último sábado, último dia do mês de agosto. Estamos aqui para levar até você o nosso Rádio Comunidade. Nós estamos recebendo aqui alguns amigos da Feijoada, do grupo da Feijoada dos Amigos, porque eles fizeram um grande evento com a participação de muita gente e dedicaram esse lucro para cinco entidades aqui da nossa comunidade, né? Seis. Aumentou mais um, Patrick? Aumentou mais um? Né? E, claro, Rotary Club. Bom dia, Wilson. Fala aí as entidades. Bom dia. Já vamos colocando para ti falar aí. Bom dia, Hélio. Bom dia, Patrick, Rui. Bom dia ao nosso colega aí da Marcelo Menin. Como é que se chama? Marcelo Menin, o sonoplastista. É, o produtor de mesa. E bom dia, claro, aos ouvintes, né? Pessoal de casa, pessoal. Antes que eu esqueça, parabéns pro nosso amigo, colega, o Wagner Popular Paranaguá, né? Está de aniversário. Opa. Hoje. Parabéns, Wagner. Forte abraço pra você de noite. Vai no baile. Pagar a festa de no noite baile. No baile tu paga a festa lá, isso mesmo. Tá certo. Mas bom dia, Hélio. O que você falou é isso mesmo. Nós somos um grupo de amigos e nos dispomos a trabalhar para essas entidades aí. Uhum. Muito bem. Seu Patrick, você já tá aí com os ingressos na mão. Hoje tem, então, uma solenidade importante com gaiteiros, com cantores. Fico muito feliz de ver aí a nossa cultura regional presente hoje à noite. O homem que foi cortar cebola, claro, quem manda lá é a mulher. Vai cortar cebola aí, rapaz, cortou o dedo. Bom dia, Valdeci. Bom dia. Bom dia, Hélio. Bom dia, Marcelo. Bom dia, Wilson e o Rui. Realmente, o cara quando gosta do serviço, quer fazer bem feito, corre alguma coisa. Mas esse aqui não é em casa. Nós estávamos no parque, né, preparando a carne para fazer o pastel, que é tudo o grupo que faz também, né? Uhum. Para hoje à noite, né, Hélio? Sim. Grande show, artistas de nome já na nossa região aqui. Exato. O Douglas Borsatti, o gaiteiro do Faustão, que vai fazer um show lá que muita gente não viu até hoje. Toca muita gaita aquele menino. João Torres e Criciúma, dispensa comentários, né? Exato. Essa dupla muito boa, Jacques e Julião. Vai ser um show à parte. E a Gabriela Barbosa e o Maester, né? Uhum. Então vai ser quatro shows. E mais o Luiz, hein? O Luiz Alberto e Osni, tá confirmado, não tá confirmado, mas tá também. É o famoso Bolachão. Famoso Bolachão. Nosso amigo de muito tempo e vão estar aí em Ampere. Então, Hélio, a nossa solenidade hoje vai ser a seguinte, é um meio de agradecer o pessoal que trabalhou, né? Uhum. Vamos fazer a prestação de contas aqui também na rádio e lá vamos distribuir o cheque, né? Uhum. Fictício ou simbólico, né? Do que aconteceu no dia da feijoada. Uhum. De antemão, é agradecer a todos que... E para ir no baile hoje tem ingresso, é mais um quilo de alimento, como é que Valdecir? Tá livre, mesmo quem não trabalhou, que tá ouvindo nós, assistindo, se quiser ir lá no Parque Santa Terezinha. Nós fizemos questão de que o pessoal venha, é R$30 o casal. O casal, não é janta, gente, é um show baile, né? Começa às 9 da noite, show baile com essas duplas que eu falei, e depois a atração maior também, que é o Los Calientes, hoje dispensa comentários, né? Exato. Então, começa às 9, show baile, R$30 o casal e 1 quilo de alimento por pessoa. Por quê? Porque nós queremos fazer mais uma ação beneficente. Mais depois que passar as eleições, que agora a gente não quer interferir em nada. Exato. A gente vai fazer, vamos escolher as famílias mais carentes e o que vamos fazer para fazer a distribuição. Uhum. Então, no Parque Santa Terezinha, hoje a partir das 20 horas, o pessoal está convidado a participar, né? Tá bom? Seu Rui Lucchini, só uma partezinha aí. Isso aí, vamos lá. Muitas pessoas, elas nos pedem, escuta, vai ter janta,
Esse baile, esse show baile não tem janta, tá, pessoal? Mas tem lá uma porção de pastel, bebidas. Agora a gente já pode, o parque tá liberado. Mas um lanchezinho, pastel lá vai ter sim. Vai ter, tá, vai ter. Tem hora pra começar e não tem hora pra terminar, então. Quer dizer, é 2 horas e depois meia, dos shows de show. Então aí pela 1h30, 2 horas da manhã, o pessoal tá aí, né? Seu Rui Luquini está aqui, inclusive, com uma planilha com os que apoiaram, né? É, uma planilha, uma caixinha. Uma caixinha, né? Com os que... com todos os apoiadores. É, com os que apoiaram. Envolve muita gente, precisa... Não é, senhor Rui? Bom dia, então, senhor Rui. Bom dia. Um abraço a todo mundo aí que está nos assistindo, né? É, eu acho que era bom, viu, senhor? Não sei. É bom a gente até falar um pouquinho do que é os Amigos da Feijoada. Exatamente, fique à vontade. Né? Então, esses, os amigos lá, eu fui convidado, já tinha um grupo anterior, né? Mas o pessoal fazia ali no Bar do Baú, ali atrás do SESI, né? Tinha o Bar do Baú, tinha alguns amigos. Então, a primeira vez que fui convidado lá, participei. Até era o falecido Belarmino Espada, que estava fazendo a janta. Daí ele disse, olha, aqui cada dois faz uma janta, né? E eu arrumei um parceiro para mim fazer a janta. Acho que fizemos as 2, 3, porque cada semana um fazia, né? E foi andando isso. Daí a gente definiu em conjunto lá com o pessoal também, desse grupo fazer alguma coisa para a sociedade, né? E é onde nasceu a primeira feijoada lá, que foram em torno de 800, foi vendido 800 fichas na primeira. E aí eu acredito aí todos os méritos dessa feijoada aí, a iniciativa, a ideia, a coisa pro Lindonor Miranda, Mindolo, né? Ele que trouxe a ideia para cá, do nosso grupo, ele que é... Lauder Blumenau, é isso, né? Porque... lá eles faziam lá, ele trouxe a ideia e a gente encampou. E eu vou falar assim, ali eu não trabalho muito, eu só fico falando na rádio, as coisas dos caras, já lá o próprio grupo me fala isso, para aparecer é você, para trabalhar é nós. mas faz parte também, tem que ter os caras que trabalham, os caras que mandam trabalhar, né? Né? Então, não, tem alguém que fale, tem alguém que trabalha. Nesse grupo todo, é uma soma de pessoas que fazem com brilhantismo, faz uma feijoada que eu acredito assim tenha sido muito satisfatória, né? Nós temos até os números aqui, não sei se o Wilson quer passar, mas eu vou passar aqui só para vocês terem uma ideia aqui dos números desse ano aqui. Nós entregamos lá de feijoada e o pessoal que almoçou, 2.314 feijoadas a R$25, né? Uhum. Foram doadas em torno de 110 fichas. As doações seriam assim, para algumas pessoas, até aí teve a polícia, teve o pessoal da ambulância, teve o pessoal... Exato. Né? E algumas pessoas assim que, de repente, lá emprestou, deu alguma coisa, levou algum ingresso, né? Mais 60 pessoas, mais ou menos, que trabalharam, que trabalharam lá também, que fizeram sua alimentação, e mais ou menos umas 90 crianças que almoçaram lá também, que não tem ficha, né? Então, em torno do total, em torno aí, deu 2.574 pessoas que foram servidas e agraciadas e saborearam essa nossa feijoada do dia 10 de agosto, que é um dia antes do Dia dos Pais. Então, o resultado, depois vou deixar pro Wilson passar, isso. Quero passar só isso aqui, né, Wilson? O Wilson que é nosso comandante, hein? E nós temos uma equipe, Hélio, lá que dá gosto de ver o pessoal. Tem uns que trabalham muito, né? E uns que trabalham pouco, mas faz parte. Entre os poucos, tá você, né? Então. Eu tô dando aquele dos que menos trabalham, mas aparece. Né? Mas é assim, nós temos que realmente, é um grupo e o pessoal tá de parabéns. E todo mundo tem orgulho do que fez, o que faz lá no grupo, né, Wilson? Eu vejo lá, tem uns baluardes aí que são, né, o Wilson mesmo é o nosso comandante em tudo, acho que tirou uma semana, né, Wilson? Não tirou mais, só para praticamente para trabalhar para a função. Muita organização, ficou bem organizadinho, esse ano foi inovado lá, até com caixinha, né, Então teve bastante coisa assim que realmente a feijoada é aquilo que era o objetivo, é servir, é a gente estar lá sendo útil, estar lá prestando esse serviço a custo barato, né?
e trazer a sociedade junto e também distribuir todo o resultado para a sociedade, né, Wilson? Viu, Rui, só... É que assim, ó, o Rui é muito modesto, né, Lio? É, mas ele trabalha também. Mas é importante, a gente, o nosso grupo, a gente sempre comenta, as pessoas, elas são talhadas para trabalhar. Poucas pessoas se dispõem a vir aqui no rádio. Normalmente sou eu, o Potrick, o Rui, o próprio Mindolo, mas agora é candidato, então ele se afasta um pouquinho, na verdade. Mas isso é importante. O Rui diz assim, eu trabalho pouco, né? Mas assim, hoje na sexta feijoada, a gente percebe que um pouquinho de cada um faz essa coisa bonita. Ontem cheguei para entregar uma camiseta nossa para um amigo nosso. Ele falei, olha, você vai no baile com essa camisa hoje, né? Ele disse, cara, mas eu fico com vergonha, porque eu não fiz nada, como é que eu vou usar uma camisa que era para trabalhar? Então tu veja como é que são as coisas, né? Exato. Mas um pouquinho de cada um dá essa festa bonita e esse lucro fantástico. Quer citar, Potrick? O que você tem aí, Potrick? Não, eu quero é sortear, vamos sortear dois ingressos daqui a pouco, né, Elio? Nós temos que levar a gente, porque o objetivo maior é casa cheia, porque o artista que vai para se apresentar, com pouca gente, você sabe, você é artista. Eu também, sou artista, né? arteiro. Tendo plateia, a coisa fica bem melhor, né? Então nós queremos que o povo, convidar o povo mais uma vez, né? Vamos no baile. Não vou ficar pro baile porque amanhã cedo eu tenho que levantar às 5:30 da manhã, vamos transmitir direto do CTG, então é difícil. Então, o seguinte, para quem ligar aqui na rádio, deixa o nome aqui. É claro que o nosso programa hoje termina 10h50, um pouquinho antes, por causa devido às inserções da política. Não é, mas quem, como é que tu quer fazer o sorteio? Vamos sortear os cinco ingressos. É, depois anota aí o jeito de sorteio, vocês que fazem. Não, então avise lá a secretária. Vamos sortear cinco casais aí para cinco casais pra ir no baile, então. Sim. Beleza? Tá bom, então quem tá assistindo o programa, quem tá ouvindo o programa, passe para nossa secretária lá para ela anotar. Meu, Oi, só mais falar. Uma coisa a respeito do baile, é pro Trick. A gente trabalha com uma estimativa assim de 250 casais, são 500 pessoas. Uhum. Mas claro, a gente está deixando mais 5 para ser distribuída. Vocês já fizeram sorteio de 5, né, Ali? Sim, já fizemos aqui sorteio. Porque o parque, você sabe, lá se nós colocar 600, 700 pessoas, elas vão estar bem acomodadas lá e quanto mais gente, melhor. Os artistas vão ficar muito felizes se aquilo lá tiver entuiado, que nem fala o cidadão. Exato. É, vamos convidar o pessoal também lá do interior, né? O pessoal do interior aí que tá nos ouvindo, o pessoal lá do Pinhal que veio pra feijoada também. É um baile, vou dizer assim, um baile show, né, Patrick? E é só R$30 o casal, né? Então e mais um quilo de alimento de cada um. Então eu acho que é interessante aí, quem quiser vir se divertir. Praticamente a gente está fazendo para casais e o objetivo nosso é a entrega dos prêmios hoje lá, né? Isso fazer aí. A entrega dos prêmios, entrega dos valores para as entidades. Vamos estar lá no baile. A PAI, que é nosso parceiro já de todo o tempo, o Seminário Santo Agostinho, lá com o Frei Álvaro. O projeto Lute lá também, que é um projeto maravilhoso. Quem não conhece ainda, a gente fala, vai lá conhecer para vocês verem. Exatamente. Que é um projeto muito bacana. O Hélio aqui já. O Hélio é do Rotary, né, Hélio? Na verdade, eu estou representando a PAI porque já mudou. Eu sou rotariano, né? O Potrick também é rotariano licenciado aí. Nós do Rotary, né? Mas a gente está representando a PAI, mas tem o Tubiano, né? Rodrigo Tubiano, nosso presidente atual, né? Então, Rodrigo, né? Inclusive, Luiz, só para colocar para vocês, ó, a gente já fez uma compra de. É importante as pessoas saberem. Fizemos uma compra de 15 cadeiras de roda, 10 cadeiras de banho, 4 andadores, 4 muletas de alumínio, mais 5 muletas dessas de Canadá. Né? Tudo isso a gente já fez uma compra essa semana lá na Dune, né? Inclusive eu quero registrar e agradecer aqui a Gel Plus, que sempre traz para nós, aliás, as empresas, o Simoneto também, quando precisa transportar cadeiras, eles trazem para nós de Maringá, e aqui a Gel Plus traz lá de Curitiba, né? Direto da fábrica. Nós já compramos essa semana R$10.708,70 em produtos para a comunidade, né? Que beleza, isso aí são pessoas que você que comprou ingresso lá, que participou da feijoada, que está ajudando também extensivamente a essa doação, né?
Eu queria aqui, não sei, viu, se posso falar aqui dos nossos patrocinadores, sem eles também. Fica a gente à vontade, não, a gente não teria esse sucesso, né? Oi, de valor. Se tu me permitir, sim. Vamos passar o resultado, porque as pessoas estão ansiosas para saber o resultado. Depois então vai lá o resultado primeiro, aí lá. Nós passamos aí quem que nos auxiliou. Então, assim, pessoal de casa aí, né, que está ouvindo. Esses números que o Rui já colocou em torno de 2.500 feijoadas, nós tivemos um faturamento bruto da feijoada de R$85.744 e tivemos de despesa, isso incluiu desde a camiseta, a caixinha, o isopor para levar, R$32.146. Tivemos um lucro líquido. Né, viu? Exatamente. 1.100 quilos de carne. Exato. Só para o pessoal ter uma ideia, foram em torno de 360 quilos de feijão, né? Exato. 10 quilos de feijão do caldinho lá. Exato. Pessoal, aquele caldinho. Aquele caldinho lá. O clima tá até bom. Ajudou. Só de carnes, são em torno de 1.100, 1.200 quilos de carne. Exato. Arroz, para você ter uma ideia, foram 260 quilos de arroz. Então, são tudo números, assim, bem grandão. E esse ano foi legal, porque além da caixinha, o pessoal não precisou levar aquilo tudo na mão. Tinha uma cumbuquinha lá pro feijão, tinha uma cumbuquinha pro arroz, uma cumbuquinha pra farofa, tudo separadinho. Ficou muito legal, muito bom, gostoso. Muito bom. O pessoal aprovou e... O nosso lema da feijoada é assim: o que deu certo se aprimora, e aquilo que deu errado a gente vai esquecer, porque no próximo ano com certeza vai dar certo. Então, assim, nós tivemos R$53.628 de lucro líquido, tá? De novo, eu ressalto aqui o seguinte: por que que dá um lucro tão bom a feijoada? Porque basicamente tudo que a gente gasta lá, a gente consegue de doações. O Rui depois vai passar uma relação de nossas parcerias, mas para se ter uma ideia, foram R$26.000 em dinheiro que as empresas, os bancos, os amigos doaram para a feijoada. E com esse dinheiro a gente vai atrás de comprar aquilo que precisa. Com esse lucro, Hélio, nós vamos ajudar então a PAI, o Seminário Santo Agostinho, Rotary Club ali com o Banco de Próteses, Projeto Lute e também na construção lá da futura igreja lá do bairro Menino Deus. Então cada uma dessas cinco entidades já receberam, né? Sim, isso hoje aí. À noite no baile a gente vai fazer um simbólico, né? Simbólico lá para ficar legal, mas cada um recebeu R$10.425,60. Além disso, Hélio, você aqui, há uns 15 dias atrás, teve um programa com a fábrica, o projeto Fábrica de Amor. Com as meninas aí. Isso, você fez uma participação lá no Rio Grande, ficou muito legal. Elas gostaram muito, você deu um auxílio muito grande lá, né? E a gente ajudou elas. Que projeto esse delas aí? Muito bom. Elas já vou anunciar aqui, porque elas me autorizaram, né? Elas estão agora, a segunda etapa do projeto delas é para a UPECAM. E elas ampliaram mais ainda, sabe por quê? Porque nós chegamos lá em Porto Alegre, no hospital, por exemplo, inclusive o filho do Dr. Pinha, médico lá, né? Então, eram entregues os anjinhos para as crianças, e as enfermeiras também queriam o anjinho daqueles, porque elas cuidam das crianças. E agora me passou a Clacir, filho do seu Clóvis ali, né? A Cladir, já me passou e autorizou divulgar que elas iniciaram já um novo projeto para a UPECAM. Além das pessoas que estão lá internadas, elas vão também fazer doação para aqueles que cuidam das pessoas, porque é um projeto muito bonito, só para colocar aqui para vocês, aonde a gente passou em Canoas, no outro município lá, Lajeado, Estrela, ali em Porto Alegre mesmo, em Alvorada, nos locais que a gente passou, só teve um local que tem um acampamento que é a ONU que manda, que cuida, né? É internacional, então ali a gente não pôde nem filmar, né? Só uma foto e tal, mas onde a gente passou a gente via choro das mães, choro de alegria. Então agora a segunda etapa delas, claro que vamos trazer aqui a segunda etapa do projeto Fábrica de Amor, é para o UPECAM lá de Cascavel. Parabéns então, a elas. Parabéns a elas. Vocês vão passar um valorzinho para elas, então. Então, para complementar, foi repassado R$1.500 que aí. Também
tiramos um pouquinho de cada entidade aí. Exato. Para ajudar elas no combustível para ir lá para o Rio Grande do Sul. Combustível, a despesa, enfim. Despesa, porque sim. Também são todas pessoas voluntárias. Né? Elas não têm. É, tipo a nossa feijoada. Ninguém recebe nada. A não ser um abraço, né? Exato, exato. Então é isso. Elas receberam R$1.500, a gente ajudou. E aproveitar aqui, ó, tem um companheiro nosso aqui que comprou duas fichas e não vai poder ir no baile. Então ele autorizou nós a sortear mais duas fichas aí. Então tem sete, Marcelo, já organizou lá, Marcelo? Tem sete fichas que nós vamos sortear aqui ao final do programa para quem ligar aqui para a Rádio Ampere, mandar no zap aí o nome, nós vamos fazer o sorteio aí, tá bom, pessoal? Nós vamos fazer o sorteio aí. Então, seu Rui... Aqui tu tem uma planilha aqui, uma planilha. Olha, essas caixinhas ficou muito legal, sabe? Foi na caixinha, pessoal, todo mundo ficou sabendo dos nossos patrocinadores. Exatamente. Aí, né? Mas eu vou... Tem uma lá no meu estúdio, inclusive, né? Pra guardar as canetas, as folhas. Muito bom esse projeto aqui, muito bom. É, aqui teve, como é que teve? Teve um curso também que tá no curso. Exato, ali, né? Exato. Mas eu acho que é interessante, a ideia foi brilhante também. Mas nós queremos aqui agradecer os patrocinadores, a empresa Simoneto, a Ampernet, o Baioco e o Thiago, né? A Simoneto lá através do Jair e do Ivan, a Sudoeste Solar, que também foi o nosso amigo lá, o Jonas Chique, que conseguiu, né? Um patrocínio master lá. Depois nós tivemos várias empresas que nos ajudaram aí, cada um com alguma coisa. Então, a Faeso Embalagens é a que fez a embalagem lá também. Que é a antiga R.A. Embalagens. É, já ajudou aí, né? Nós, a Femila, a Roberto e o Celso lá, um abraço para eles aí, deram todo o feijão, né? É uma doação muito boa para nós, né? A Guel Plus, que ajudou também, seu Pedro, seu Daí, a gente agradece. O Sicoob, o Sicredi, a Cressol, os três bancos patrocinaram também dentro daquilo que foi possível, né? A Movelmar lá, o Leocir Marafon, o César Espanhol, o pessoal também nos ajudou. A Notável lá, com o Aristane e mais o seu Vianir, também nos ajudaram. Evangelista fez um trabalho bom lá de recolher os tachos e patrocinou também o patrocínio para as camisetas também à parte. Um abraço aí para o Malagueta, a sua equipe toda aí que está sempre junto com nós na feijoada. Também nós tivemos lá um patrocínio do Fabrício Simoneto. Agradecemos muito o Fabrício aí, que se é parceiro desde a primeira, tá? A gente não esquece aí, sempre tem ajudado aí. A empresa Vistarol, supermercados. Nós tivemos 5 supermercados que o pessoal ajudou com arroz, né, Wilson? A maioria deles, supermercado Coagro, supermercado São Francisco. É, aí são basicamente arroz... O biju, né? Farinha de biju e óleo. Então, basicamente isso. Nós tivemos também o genro lá do Biase, lá de Capanema, que também patrocinou do supermercado Kramer. O supermercado Jeitenes, eu e o Luiz Jeitenes, agradecemos também. O supermercado Ítalo. A Miolar, que fez um preço especial para nós. Dos preços lá da compra de 1.000 e poucos quilos de carne, né? Que são cortes especiais, que é só para feijoada, né? Recanto, Bar do Vulgo Roxo, o nosso amigo Roxo aí, que o pessoal tá sempre compartilhando lá do bom atendimento dele, do bom serviço que ele presta aí, e agradecemos aí também a doação pro grupo. O Rivelino lá das verduras, que é uma pessoa muito bacana, que sempre tem ajudado também, e tá aí produzindo verdura de boa qualidade para a nossa população, né? Queremos agradecer ele também aí pelo que ele fez e sempre veio fazendo para nós na feijoada. O maior baú também, o Leitãozinho, né? Mas o Darley Baú também, que nos ajudou lá. Muito obrigado para vocês aí, são grandes parceiros também para nossa caminhada. Luiz Crindes, que também nos ajudou aí, né, patrocinando. O Maninho Tubiana, o Edmar Bajo, as confecções Bajo aí também, um abraço, Edmar, agradecemos muito aí teu empenho e ele confeccionou as camisetas para nós aí, né? Panificadora Doce Pão lá do nosso amigo Sérgio, né?
Depois tivemos mais lá a Fredo Importadora, lá de Pranchita também. Deu alho, todo o alho aí, para o tempero, né? Os amigos aí que fazem parte da feijoada. E nós temos que fazer um agradecimento especial. Três porcos do seminário aqui, até é, o. Hein? O Frei Álvaro. Frei Álvaro. É, Frei Álvaro disse que ia doar os porcos, mas ele queria um porquinho. Trancou no porcão, ele deu queria um porquinho. Parece que já arrumaram os porquinhos pra ele, né? Quando que vem, isso. Já. É isso mesmo. Ah, foi um câmbio, é que foi assim, ele. O seminário, claro, infelizmente não tem muitas pessoas lá. Exato. E ele tem um plantel legal lá de suínos. E alimentação ele tem suficiente lá. Então, o que que ele falou, Frei Álvaro? Um abraço grande, você, o Gelson aí, são fantásticos. Ele falou, olha, eu arrumo três porcos para usar na feijoada, mas eu preciso repor o meu estoque. Meu estoque. Então, aí a gente conseguiu os leitões aí com o Baú, com o Mauro, com o Darley, para repor lá. Viu, senhor? E ainda aqui para nós, tem muita gente que até vai esquecer, né? Mas olha, exato, tá de parabéns aí a Vianney e o Valita lá, que fizeram 140 quilos de farofa, e foi um sucesso a farofa muito deles. Boa a farofa. Olha, muito boa. Olha, vou falar para você assim, os 4, 5 me pediram, ó, queria até a receita para fazer. A receita eu não vou passar, né? Falei para eles que foi vocês que fizeram, excelente, tá? Muito boa, obrigado aí pela participação, Vianney e o Valita aí, que trabalharam praticamente uma semana para fazer todo dia. O Valita falou disso, ó, todo dia de tarde, muito bom. Umas 3, 4 horas, Rui, né? Pegar outra parte aí, tá? É. Um abraço lá pro Valita, Vianney, o Valdir Potrick, que eles foram na madrugada de sexta-feira, numa feira de orquídea e de peixe, em Maripá, me parece que é. E eles disseram, ó, nós vamos, mas vamos voltar, vamos chegar um pouquinho antes do baile, mas vamos voltar pro baile aí. Então, boa viagem de retorno pra eles, né? Que bom. Um abraço, então, pra eles aí, se estiver escutando a gente aí. Depois também, viu, se nós tivermos grandes parceiros aí, o pessoal que empresta os tachos, né? Sim. Foi 35 tachos, acho que foram, tem alguns, já que todo mundo empresta com felicidade, assim, de emprestar e tá servindo aí pro pessoal. E o grupo inteiro, né? Se tiver mais alguém aqui, Patrick, me lembra aqui, viu? Exato, também me lembra, exato. Hein? Que é bom a gente denominar, porque as pessoas que contribuem, eu acho que agradecer, tem que ser valorizado, tu sabe, né? Eu sempre digo aqui, a gente, tudo que é feito é importante divulgar, até para motivar as pessoas a participarem, a doar. Não é que ninguém, é que nem o Wilson sempre fala, não é questão de aparecer, é questão de ser grato, né, Patrick? É gratidão, isso chama-se gratidão, então... divulga-se, porque nós do Rotary precisamos, a PAI agora, inclusive sábado que vem nós temos uma feira aqui na praça, né? Temos o show de prêmios da PAI no dia 13, na sexta-feira no Parque Santa Terezinha, né? Vai ter cartelas para trocar pelos bloquinhos ali na praça, vai ter mudas de flores, né? O Rotary, o Putrick, que é rotariano há tanto tempo, sabe do trabalho social que o Rotary faz também. O projeto Lute, quem não conhece aquilo que o Rui falou, aquilo lá é um, né, cuidado pela Dianília, o pessoal que cuida aquilo lá, é uma maravilha aquilo lá, não é? A construção da igreja, quer dizer, a gente divulga, pessoal, quando a gente divulga aqui, não é questão de... Nós estamos falando aqui porque nós temos, graças a Deus, a oportunidade de estar na frente do microfone, não é a questão é para que as pessoas saibam que é importante você fazer a tua doação e contribuir com a tua comunidade, não é verdade, Patrick? Verdade, Hélio, e outra, a participação é muito importante, então, que nem hoje, um baile praticamente social também, de novo, né? Exato. Para arrecadar fundos, para nós ajudar mais pessoas. Exato. E quem conhece, quem não conheceu o Projeto Lute, eu fui lá e me espantei. Exato. A qualidade. A quantidade e o amor que o pessoal tem para atender aquelas exato, crianças, né? Então, exato. Gente, se doar um pouquinho, faz parte, eu acho que é bom pro coração da gente, pro dia a dia, né? Faz bem. Tá pagando, como diz o meu amigo Sérgio, nosso governador do Rotary, tá pagando aluguel aqui na terra. Verdade, cada dia paga o aluguel. O Sérgio era o governador do Rotary, e tu sabe, tu tava lá, né? Ele dizia sempre, gente, vamos, ele não, ele diz, não é ajudar, ele diz servir, vamos servir,
vamos servir, porque nós temos que pagar o aluguel que nós estamos aqui na terra. Servir de que maneira? Eu até uso outra frase, aproveitei do Gandhi, né? Se você não vive para servir, não serve para viver. Então é isso que a gente divulga por isso, para motivar as pessoas, né, Valdecir? Não é verdade? Verdade. Então... Inclusive tem uma outra ação que o Reinaldo já me pediu, que é o Grêmio Grenal, Sangue. O Grenal do Sangue, né? Sangue. É, a partir de segunda vamos trabalhar. No dia 14 nessa... vocês vão estar aqui no dia 14 de setembro falando do Grenal. Verdade, verdade. É outra ação do bem que vai salvar muitas vidas. Doação de sangue é um Grenal, a gente faz aí, doa, sorteia camisas do Inter. É importante que os dois não estão lá muito bem, né? Então é alguma coisa. Mas o outro lado faz parte da gente fazer essa ação aí, até porque esse ano acho que vai ser bem melhor, porque o ano passado nós fizemos era em julho, exato, muito frio, muita gente gripada. Exato. E daí não passa no crivo no lá teste, dos lá. Exames, né? É. Mas na semana que vem vamos mexer com isso aí. Tá, Patrick, é que assim, ó, nós temos que fazer uma doação de sangue de times aí que da nossa região tenha bastante torcida, né? O Corinthians também tem, mas se fosse o caso, nem sangue não tem mais para dar, porque o coitadinho... Viu, foi? Mas só para complementar ali, Hélio, já há algum tempo que a gente vem falar da feijoada e fala assim para as pessoas... Hoje tá bem tranquilo, a gente sai aí um dia e tal, dois dias e recolhe os tachos. Exato. Mas a gente já vem falando há algum tempo daquelas pessoas que têm o tacho e não usam. Exato. Então esse ano eu lembro de cabeça, por exemplo, que o Massimino Fim, ele doou mais um tacho para nós. Nós temos o tacho do seminário que está conosco, autorizado, se eles precisarem eles pegam. Então hoje nós temos conosco já, o sogro do Putric também deixou conosco o tacho ali. Então, nós temos com nós já seis tachos que já estão sob grupo. Nossa responsabilidade. Tá? Sim. E só que, Hélio, quando a gente for passar esse demonstrativo, as pessoas vão olhar aqui e com certeza elas vão olhar esses valores e dizer, ué, mas o que quer dizer banha vendida, morcilha branca, feijoada? Então, assim, ó, a gente sempre faz além daquilo que se vende. Se nós fôssemos atender 3 mil pessoas, eu imagino que eu acho que até tinha alimentação. Uhum. Então, o que acontece? Esses porcos do seminário, foi comprado mais dois para bater, a gente usa banha para fritar as carnes. Então, sobrou banha, foi vendido, deu R$280. A morcilha branca, na feijoada de 2023, tinha 9, 10 ou 11 cabeças de porco que depois não se usa. Exato. Acabaram estragando. Então esse ano, aquilo que não foi usado foi feito morcilha e foi vendido, R$180 de morcilha. A feijoada sobraram mais, mas cada as pessoas que doaram o tacho, depois a pai levou também. Exatamente. A Lute, aliás, eles não fazem refeição, levaram os pães que sobraram. Mas assim, ó, o pessoal que doou o tacho depois na devolução receberam uma feijoada. Eu acredito que, se não todos, a maioria. Mas a feijoada que sobrou também vendemos mais barato entre o pessoal do grupo, deu mais R$1.210. A farofa, que o Rui falou que ficou muito boa e ficou mesmo, mais R$210 de farofa. Exato. O caldinho lá, a doação era espontânea, mas deram R$44. Caldinho, na verdade, muito gostoso. É simbólico, mas foi muito bom. Obrigado ao Vitor Caliscura, que está assistindo, o pessoal que está assistindo aí, obrigado. A Dilva Matiello também está aí, a Vera Lúcia está assistindo, a Marlene Salete Bigaton Faller, a Nair Melo, pessoal, bom dia, parabéns pelo trabalho que vocês fazem aqui em Ampere, tá bom. Então o pessoal que tá, porque é pelo rádio e pelas plataformas digitais, inclusive depois o pessoal se quiser reassistir o programa, fique à vontade, que fica no YouTube da Rádio Ampere. Faltou aqui, eu acho que eu pulei na hora de ler aqui, os panificadores do nosso amigo Gaspar aqui, né? Ele é do Grêmio, daí vocês já estão boicotando ele, né? Gremista, eu sou gremista junto, né? E também aqui a panificadora lá do Doce Pão, lá do nosso amigo Sérgio, os dois que fizeram os pãozinhos, né, Vils? Uhum, como é que foi? Sim. Eles fizeram o pão, fizeram a mão de obra. Exatamente. O Gaspar, desde a primeira feijoada, ele é um parceiro de primeira mão nosso. Hoje diminuiu um pouco a estrutura dele, então ele fez menos pães, mas a gente dá a farinha e ele se encarrega do resto. Se encarrega de fazer. E o nosso amigo Sérgio também, a gente procurou ele para fazer o restante dos pães, prontamente ele atendeu. Né,
Ô Rui, Potrick, mandar um abraço lá pro pessoal da Rondônia. Estão tirando uma casquinha nossa aqui. Né? Meu dia? O David, mandar um abraço pro David lá, que conseguiu, graças a Deus, abrir uma folguinha na agenda dele. Porque ele não tira férias, é, olha, trabalha demais. O homem, né? É demais. Abraço. Tem a loja fechada aqui, né? A gente brinca com ele que tem a rede Bem Viver e a dele é Viver Bem. Mas enfim, bem. Abraço, David. Tudo de bom pra você. Mangueira, mano, grande gaiteiro. De equipe toda aí. Em breve nós estamos juntos de novo aí, tá bom? É, fazer uma feijoada lá. Marcelo vai vendo aí mais 5 minutinhos já. Veja, então, são 7 ingressos, né, Patrick? Veja os nomes lá pra fazer o sorteio lá. Você e a tua nossa secretária faz o sorteio dos 7 casais. Cada ingresso vale 2 pessoas. Ganhando o ingresso, tem que levar 1 quilo de alimento cada um, que eles vão depois fazer cestas básicas. Não, aí. Fala, Rui. Mais uma coisa assim, particular minha, tá? Sim. É, baseado no grupo. Eu quero mandar um abraço aí pro Zanin e o Leomar, né? Que eles foram os que mais pegaram firme aí, né, Wilson? O Zanin. Mas o Zanin já tem fama de cozinheiro, né? Já tem fama de cozinheiro. Ele acolhe nós lá no recanto dele, essa turma nossa se reúne bastante lá, sempre tá prestando um bom serviço para nós lá. E é parceirão, né? Então vai um abraço para eles também aí. Viu, Rui? Você comentou numa outra faceta do nosso serviço aí que a gente não comenta muito, porque normalmente acaba despercebido. Mas assim, Hélio, voltando naquele negócio de um trabalha mais, outro trabalha menos. O Mindolo se dedicou demais, basicamente, a semana. O Zanin e o Leomar, claro, eles são pessoas humildes. Na verdade, o Zanin, principalmente, está lá com o aposento dele travado, não consegue receber. Uhum. Então, assim, aquilo que a gente acontece no grupo é sempre às claras. Exato. É sempre bem transparente. Tem, inclusive, gente do grupo que não concorda, mas é a minoria e é voto vencido. Então, assim, o Zanin, as únicas pessoas que a gente se dispõe a remunerar o trabalho deles é o Zanin e o Leomar. Exato, é importante. E, claro, tem uma dupla lá que vai lavar tacho, porque é um serviço muito desgastante. Ah, com certeza. Na verdade, lavar tacho. É, o pessoal do parque também, a gente sempre ajuda um pouquinho lá. Antes o Adenor, agora não é mais, né? Exato. Mas, enfim... É, essas duas pessoas a gente faz questão, porque eles trabalharam de segunda a sábado, a domingo, porque depois tem que fazer o serviço. Né, Rui? E evidentemente todos os demais, né? O Rui, o Patrick, o David, que não pôde participar, o nosso amigo Zatinha lá, que pegou uma semana de férias lá do serviço dele para vir ajudar nós. Um abraço também, tá sofrendo muito pescando lá, né? Ah, mas abraço, e abraço a todo o grupo aí. Tá certo. Vamos voltar a convidar aqui. Isso aí. Já tem os ganhadores, Marcelo? Marcelo já tá, já estão fazendo um sorteio para o pessoal pro baile hoje à noite. Exato. Né? R$30 o casal, tá ali no Parque Santa Terezinha. Vai ter 4 duplas lá que vão fazer o show. O show aí, como é que é, Patrick? O show? Fala aí melhor, que eu não sei. Show sertanejo. Show sertanejo. E agora aqui recebi um grande amigo nosso aqui, o Frei Gelson Breiro. Ah, sim. E vocês poderiam fazer o programa todos os sábados, então acho que estamos agradando, né, gente? Um abraço, Frei. Deus te ilumine aí na tua andança e que a saúde seja o primeiro passo, né, para estar bem com nós. Grande, beleza? Frei, sempre tem. Mais uma vez, então, grande show, grandes shows, né? Porque esse pessoal que nós falamos dispensa comentários. Vamos lotar o parque e com certeza vai ser uma grande festa. E bem barato, né, Patrick? Bem barato. Bem baratinho, 30... Eu só queria falar mais uma coisinha aqui que... Dona Terezinha Vedana, aquele abraço. Mundo. A parte assim, da voluntariado, gente, eu percebi naquele Clube do Amor, eu vou no interior em muitas festas, sempre nas festas, Hélio, você tá mais do que eu, o povo se dispõe, ajuda. Exato. Voluntariado é uma coisa muito importante, faz bem para todo mundo. Vamos servir, aquilo que você falou, Hélio, vamos poder, quem não vai lá trabalhar, ajuda, contribui, compra, paga, doa, né? Acho exatamente, que isso é exatamente. A sociedade em si, quando se destina alguma coisa à sociedade, né? Eu até quero ver assim, a igreja lá do Menino Deus, Menino, né? Deus, interessante, exato. Lá que sai essa igreja logo, né? E já tem aí, nós já contribuímos um pouco, que o Frei comece lá essa igreja, de repente já, né? Viu, Rui? Aproveitando, ontem eu estive lá na Lute, né? Pra
para pegar uma assinatura no demonstrativo da feijoada. E está lá, bonitão, já a terraplanagem. A terraplanagem da igreja já está pronta lá. É uma coisa que nós estamos ajudando, né? Também. Então, Rui, tá ajudando. Exato. E todo mundo que ajuda aqui está ajudando também aquela igreja. Exato. Né? Então, olha aqui o pessoal que ganhou os ingressos aqui. São 7 ingressos, vale para 2 pessoas. Isabel Vilante. Até 11h30, se passar aqui pegar, a secretária entrega. Isabel Vilante, se não, deixa ali depois da noite e a gente entrega para vocês. Tem lá na portaria o nome. Sim. Lídia Saúgo, né? Deve ser Lídia Saúgo. Rosemari Mazuco. Rosemari Mazuco. Marisete Longo? Jongo? Longo. Marisete Longo. É. Não, tem um homem aqui, rapaz. Elton Basso. Nilva Castanhara. E Maria Salete de Araújo de Medeiros. Então, atenção. Até 11h30, a secretária está aqui na rádio. Vocês vêm aqui, já compram 1 quilo de feijão para levar junto, ou 1 quilo de arroz. Maria Salete de Araújo de Medeiros. A Nilva Castanhara. A Marisete Longo. O Elton Basso. E todo a mundo Rosemari, no baile, né? É, todo mundo no baile. A Rosemari Mazuco. A Lídia Saúgo. E a Isabel Vilante. Ó, pessoal, não é que eu vou desmerecer a qualidade dos demais artistas, que são todos bons, mas vocês que vão lá hoje, vocês vão assistir um dos maiores gaiteiros do mundo. Ele começou nos nossos gaitaços em 2010, veio em Ampere, muito menino, ele tem uma foto, inclusive, comigo, e o Borsatinho aí esteve agora há poucos dias nos Estados Unidos, fazendo show, é um dos maiores gaiteiros do mundo. Esse menino aí, que é lá de Dois Vizinhos, da família Borsatti. Então, só esse show desse rapaz aí, e daí os demais que estão aí, né? Dispensa qualquer comentário. Vale a pena você ir lá e assistir, né, Patrick? Suas considerações finais, Patrick. Só um pouquinho, aí, viu, Patrick? Tu brincou que só mulheres, mas veja pelo lado bom, né? Porque normalmente o homem chega, tu vai vender pro, tenho que ver com a minha mulher. Agora a mulher ganha e chega, hoje vamos no baile. Mas na hora. Não, então... Tem essa vantagem. Verdade. Patrick, as suas considerações finais. Tu vai cantar hoje, Patrick, também ou não? Hoje umas não. Horas, depois da meia-noite. Quem sabe no fecha, né? Não pegaram o Leonel pra fazer o show dele no final? O Leonel. Piscina, vamos ver, isso depende muito do, sabe que o Ademar lá, o meu parente, que é o dono do Los Calientes, ele é meio exigente, né? Então, vamos ver no final, quem fica com fecha, mas Hélio, mais uma vez valeu, agradecer o espaço aqui, e dizer pro pessoal, venho que é tudo pelo lado bom e pelo lado social da nossa cidade. Beleza. Rui, as suas considerações finais, a gente termina um pouquinho antes, porque nós temos agora, claro, as inserções, né, dos partidos políticos, a gente tem que cumprir as normas, a legislação, então a nossa programação agora até dia 3 de outubro sofre um pouquinho de modificação aí, a Voz da Paróquia passou para as 8h, né, para que a gente possa cumprir as normas da legislação eleitoral aí, Rui. Que beleza. Hélio, só dizer que o nosso grupo da Feijoada está muito feliz pela participação, pelos patrocinadores, pelo povo no geral, né? E feliz com o resultado, e vamos ajudar essas entidades aí. Da minha parte, um grande abraço a todo mundo, e esperamos aí que o pessoal aí que trabalhou, que venha lá, se às vezes a gente não abordou alguém que está trabalhando, exato, ajudando e quer vir do interior, lá do Pinhal, pessoal, vem pro baile, vem, hein? Vem pro baile. Nós queremos que lote, né? Isso aí. Tem ingresso ainda, vem pro baile, e vamos encerrar mais uma atividade hoje que é beneficente também, tá? Grande abraço a todos, e os amigos da Feijoada agradecem cada esforço e cada patrocinador e cada um que comprou a fichinha aí, né? Que é muito importante a compra também, né? Exatamente. Se não tem a compra, não fazia isso. E foi uma grande promoção, cheia de realização, estou muito contente e satisfeito. Beleza, Wilson, para fazer o encerramento. Vamos então. Vamos lá, Hélio. Então, assim, ó, aquilo que a gente sempre fala, ali mesmo depois, no encerramento, no sábado, a gente reuniu e a gente fala o seguinte, pessoal, é bom você trabalhar sabendo que o lucro é certo, entendeu? Pode ser que dê um pouco mais, um pouco menos, mas você não tem aquela obrigação estressante né, de fazer a coisa acontecer de qualquer maneira. Então, assim, o Grupo da Feijoada,
O que que a gente sempre fala? Estamos na sexta, paramos 2 anos por causa da pandemia. Exato. Mas funciona assim. O ano que vem vai ter, nós somos um grupo. E cada um que ajudou mais ou que ajudou menos é um voto nas nossas decisões. Se a maioria disser vamos fazer o ano que vem, estaremos positivo lá de novo. E se a maioria achar que não, também não vai mais acontecer, porque, na verdade, mas queira Deus que aconteça. Acontece, o baile, com certeza. Só então para falar do baile, alguma coisa vai dar, não vai estar muito contente, porque é o primeiro. Exato. Não é verdade? A feijoada, quando a gente começou, era um transtorno só. Hoje é muito tranquilo. Exato. Hoje é show de bola. É, e o baile, queira Deus também, se sair a feijoada, vai sair de novo. Sim, com certeza, Vai ser uma coisa bonita e nós gostamos, vamos começar a deixar registrado, porque amanhã depois nós já estamos tudo veinho, né? É. Já temos mais passado que futuro. E outras pessoas mais novas têm que, daqui a pouco, assumir. Tem que ir ensinando, e né? E vão ter que ter registro, alguma coisa. Beleza, Hélio? Beleza. Abraço a todos os ouvintes, a você, obrigado pela oportunidade. Sempre as ordens por aqui. Agradecemos os nossos ouvintes, muito obrigado. Amanhã cedo estaremos 7:30 da manhã transmitindo direto do CTG Gildo de Freitas, o nosso programa Comunidades, na Mateada Cultural do CTG. Fique na paz de Deus e até.